nem aparecer porque eu tô horrível, acabei de acordar. Tô cheia de óleo no cabelo, né? Óleo de rícino que eu passei na raiz. Passei óleo de mandioca nas pontas, passei hibisco. E, gente, eu dormi com tudo isso no meu cabelo. Hoje eu ia fazer uma hidratação normal, só que eu lembrei que a gente comprou um produto no Brasil que é de Botox. E a gente não usou ainda, então eu falei, por que não testar, né? Óleo de argan, macadâmia, máscara redutora. Então ali eu vou testar, tá cheíssimo. Minha mãe ainda não usou, nem eu. E eu decidi testar com vocês, né, gente? Vamos ver se vai dar merda, se vai ficar bonito. Mas eu vou gravar tudo pra vocês e vamos me acompanhar aí. Gente, eu vou ler pra vocês o que tá falando aqui, como é pra fazer, né? Então eles falam primeiro, lave o cabelo com shampoo anti-resíduo. Então eu tenho esse daqui, anti-resíduo da Lacan. E ele é pra deixar bem limpinho, feito detox. Aí depois tem que separar em mechas, já peguei minhas frilinhas. Com o auxílio de um pincel, aplique Botox Oca em massa a 1 cm da raiz. Deixe agir por até de 20 a 30 minutos. Enxague em abundância, depois você seca 80%, escova e divide o cabelo pra pranchar ele, né? Pra chapinha. Então eu vou fazer pra vocês, né? Pra vocês verem o resultado. E vamos lá, vou lavar meu cabelo primeiro. E aí depois eu já venho com vocês com o cabelo limpo. Gente, olha, eu acabei de lavar meu cabelo só com shampoo duas vezes. Vocês acabaram de ver. Eu dei uma penteada nele, ele tá bem macio pra mim ter lavado só com shampoo. E agora eu vou separar ele e aí eu vou começar a passar. Eu tô de luva porque arde a mão, viu? Tem que usar a luva pra passar Botox, progressiva. E isso, agora eu vou gravar tudo pra vocês da aplicação. Então, olha, eu separei o meu cabelo em duas partes aqui e tem que passar eu vou deixar 2, 3 dedos da raiz, sabe? Porque eu não gosto nada que chegue perto do meu couro. Por isso que eu passo tônico, tô pra deixar bem limpinho. E, gente, eu tô de luva, já falei pra vocês porque arde a mão. E o creme já tá aqui. E eu nem falei pra vocês, mas eu cortei o meu cabelo. Diz que ele tá bem bonitinho, as pontas e tudo. Então, vou começar a passar pra vocês e vamos lá. Metade do cabelo, só volta essa parte de cima e deu certinho, gente, tinha posto uma quantidade aqui e deu certinho o que eu pus, então eu vou acabar agora e vou ter que esperar meia hora, né, então vamos lá. Agora a gente aguei meu cabelo tudo, não passei condicionador, eu passei um leave-in agora pra secar o cabelo, e então olha, ele ficou assim, e agora eu vou começar a secar e tudo, eu tô no chão porque eu vou mudar de mesinha, então eu já joguei outra fora. Agora eu vou passar um olhinho, tá? Pra finalizar. Mas, gente, tá maravilhoso. Maravilhoso. Eu amei. Então, gente, olha só o resultado. O brilho. Eu amei muito, muito, muito. E ele super hidrata, gente, o cabelo. As pontas também ficam bem bonitas. Ele fica bem alinhado, brilhoso, cheiroso. E é super fácil de fazer. Então vocês viram que eu fiz sozinha. Eu mesma escovei meu cabelo, fiz chapinha.
E ficou assim, eu amei. Então, super recomendo. Gente, então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei. Eu quero saber a opinião de vocês. Então, deixa aí nos comentários. Deixe seu like. E é isso. Até o próximo vídeo. Gente, então olha só o resultado do meu cabelo, eu amei, olha, ficou bem baixinho, ele reduz o volume, hidrata, gente, ficou muito lindo, eu amei. E eu fiz sozinha, então, tipo, sem nenhum problema, eu passei, fiz escova, passei chapinha, ó, ficou uma beleza, então eu amei.